Oi, pessoal. Meu nome é Bruna Baca, sou aluna da Escola de Educação Física da UFRJ e faço parte do projeto de extensão Torre de Babel da Biblioteca da Faculdade de Letras José de Alencar. No episódio do Torre Fora de Série de hoje, eu vim apresentar a série Ozark, uma série de televisão estadunidense de drama e suspense, criada pelo roteirista Bill Dubuque e foi lançada pela Netflix em julho de 2017, com sua quarta e última temporada estreada em janeiro de 2021. Jason Bateman interpreta o personagem Marty Bird, um consultor financeiro que se vê obrigado a trabalhar para um cartel mexicano de narcotráfico, após descobrir que o seu sócio participava de um esquema de lavagem de dinheiro e que estava roubando do traficante. Para salvar a sua vida e a de sua família, Marty convence o chefe do cartel de que será capaz de lavar muito mais dinheiro do que o seu sócio se eles se mudarem para uma cidade chamada Ozarks, no Missouri. Em sua primeira experiência com lavagem de dinheiro, Marty é roubado dentro do hotel em que estava hospedado, se envolvendo em novos desafios com uma família criminosa da cidade, os Langmores. Para conseguir lavar a grande quantidade de dinheiro exigida pelo cartel, Marty precisa empreender na cidade e decide ser dono de um restaurante e de uma boate de striptease, mas não foi suficiente. Então, ele decide montar uma igreja e se depara com outra família criminosa, os Snells, que traficam heroína indiretamente através do pastor da cidade. A bola de neve e os empecilhos para manter sua família salvo só aumentam, enquanto o FBI também entra em cena. A trama criminosa se desenrola ao longo das quatro temporadas, surpreendendo o espectador a cada episódio com o desenvolvimento incrível de cada personagem. A série foi indicada para 18 Emmys em 2020, e a atriz Julia Gardner, que interpreta Ruth Langmore, levou o prêmio de melhor atriz coadjuvante, provando que, apesar da história ter iniciado com Marty Bird, o enredo vai muito além deste personagem, com um final dramático repleto de reviravoltas.